Olá, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Para quem tá chegando agora e não me conhece, eu sou a Virgínia do Ateliê by Vic Chic. Para você que tá aqui, novamente, muito obrigado. Já te faço um convite para você que tá chegando agora, se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de opção de todos para você sempre estar recebendo uma notificação de quando a gente colocar um vídeo novo. Então aí você vai ficar sempre ligadinho em tudo que a gente postar aqui no canal. Tá joia? No vídeo de hoje eu vou estar ensinando vocês, passando passo a passo, desse kitzinho, que é a fraldinha de boca e essa necessairezinha, essa embalagem que você pode também estar fazendo para agregar ao produto, tá? Essa aqui é uma aula de parceria com a Fremetex, a maior e mais completa loja de tecido. O telefone deles tá passando aqui no vídeo, basta você entrar em contato e chamar eles por WhatsApp, tá joia? E também com Ateliê Patchwork, que tá também o site aqui, ó, passando aqui no, na telinha para você. E se você usar o nosso cupom de desconto, Vic Chic, você vai ter um super desconto, tá joia? Olha que linda que é essa fraldinha. Ela é dupla, tá? Não vai viés, a não ser que aqui eu coloquei como acabamento, então não dá trabalho de fazer. Ela é super facinho de fazer, fica um avesso, ó. Perfeito, fica super bonitinha. Então, chega de conversa e vamos fazer. Então, nós vamos precisar para fazer a fraldinha e a bolsinha para guardar, para você poder estar apresentando melhor para o seu cliente, né? Nós vamos precisar da fralda, uma fralda, né? Para fazer esse kitzinho com duas fraldas dupla, uma fralda você faz dois paninhos de boca, tá? Então, você vai dobrar no meio e cortar. Então, você, essa daqui, ó, eu cortei aqui do lado. Então, ficou desta forma aqui, ó, tá? Então, cada fralda você vai cortar no meio, certo? Então, vai precisar de uma fralda cortada no meio. Você vai ver a medida que tá a tua fralda, tá? Então, essa minha fralda, ela é 75 por 75. Então, ela ficou 35 por 35, tá? Mas se a sua fralda for maior, você vai dividir no meio. Por isso que, assim, eu não vou dar a medida exata, só eu vou explicar, porque pra você poder usar a fralda que você tem aí, certo? Então, você vai cortar no meio e vai ficar com uma parte assim da fralda, uma parte inteira, tá? Vai precisar do tecidinho para fazer o barradinho. 10 centímetros pela largura da tua fralda. No meu caso, é 10 por 35, tá? Mas você vai fazer 10 centímetros aqui e a largura do teu da tua fralda, certo? Vou usar esse bordadinho inglês aqui, ó, tá? O que você tiver, que é a decoração, pra colocar aqui. E o viés eu tô usando o largo, porque eu não tenho azul do estreito, então eu tô usando o azul do largo, mas o viésinho pra gente fazer o acabamentinho aqui, tá? Esse aqui é pra fralda. Uma dica pra você, assim, se você tem o viés largo e quer que ele fique um pouquinho mais estreito, é só esticar. Dá uma esticadinha que ele dá uma afinadinha. Se você não tem o viés estreito, né? Quer ver, ó, como que dá a diferença de tamanho quando você dá uma esticadinha, ó? Conseguem ver, ó? Ele diminui um pouquinho. Então, ele fica um pouquinho mais estreito. Então, quando eu preciso e eu não tenho, eu dou uma esticadinha assim, que aí ele fica um pouquinho mais fininho, tá? Esse é pra fraldinha. Pra bolsinha de plástico, nós vamos precisar do plástico. Aqui, ó. É, uma dica pra vocês. Pra já ele fazer, ó, tá vendo que o meu, ele já tá marcadinho assim, ó, as dobrinhas. Porque eu dobro ele, eu acerto ele as medidas certinha. Aí, o que que eu faço? Eu pego um paninho, ponho em cima e só encosto o ferro e tiro. Aqui também, encosto o ferro e tiro. E aí, quando eu tirar o ferro, você dá uma seguradinha assim, ó. Aí, ele já fica meio que marcadinho, aonde você precisa dele, tá? Esse plástico aqui, ele mede 50 por 22, tá? A medida do plástico.
Aí você vai medir o plástico, pegar um dos lados, pra você depois fazer com o ferrinho, você vai pegar, medir aqui, ó, 10 centímetros pra cá, tá? E dobrar. Dessa marcação pra cá, você marca mais 1,5. E você só traz a outra parte pra cá, ó, nesse 1,5 aqui, ó. Que nós precisamos daquela folga para poder encaixar e fechar direitinho o nosso envelope, tá? E aí, você vai dobrar aqui, ó. Tá vendo? Então, ó, marca 10 centímetros para um lado e faz um risco. Aqui eu fiz com a caneta, aquela retroprojetora, para vocês visualizarem, tá? Se quiser usar ela, usa, mas risca do lado de fora, que depois é só passar um paninho com álcool que sai. Beleza? Então, ó. 10 centímetros pra cá e 1,5 pra cá. E aí, você dobra essa parte pra cá e dobra aqui nos 10 centímetros. Ficando dessa forma aqui. Quem quiser arredondar, é só pegar um cantinho aqui, ó. Ó. Pega, eu peguei o cone aqui de elástico, ó. Coloco aqui, você pode pegar uma latinha, uma tampinha e arredonda aqui a lateral. Tá? E aí, é só cortar aqui, ó. E já arredondou aqui também, tá? E vamos precisar de botõezinhos Rita. E também de viés pro acabamento. Como eu vou usar esse tecidinho aqui, e poderia usar o viés pronto também, tá? Mas eu não quero fazer com viés pronto. O que que eu fiz? Eu cortei um tecidinho de 4 centímetros... Ó, 4 centímetros pelo comprimento do tecido, que é 1,40. Dobrei, ó, dobrei, passei no ferro e formei um viésinho, porque eu quero que fique o conjuntinho bem bonitinho, tá? Então, o viés que dê toda a medida aqui e mais essa lateral, essa frente aqui, tá? Do viés. Então, vamos começar a fazer. Nós vamos pegar aqui a fraldinha primeiro. E vamos pegar o tecido. Para facilitar o nosso trabalho, pega a faixinha, coloca aqui, ó. Coloca aqui. E coloca aqui, ó, o viés. E passa uma costura. Ó, vai ficar dessa forma aqui, tá? Aí, nós vamos pegar uma parte aqui... Que aqui, ó, você dobrou e aqui ele tá dobrado, aqui em cima. Então, nós vamos pegar essa parte aqui, ó. Então, nós vamos separar uma parte e vamos colocar esse barradinho aqui, ó. Alinhando ele bem aqui, ó. Tá? Ó, alinha ele bem aqui. Certo? Coloca uns alfinetes. E aí, você vai passar uma costurinha aqui em cima, segurando, tá? Se quiser, pode passar uma aqui embaixo também de segurança, mas não há necessidade. Aqui em cima, só que você vai passar uma costurinha. Ó, ficando dessa forma aqui, tá? E aí, eu passei a costurinha de segurança pra mostrar pra vocês. Quem quiser, pode fazer, tá? Agora, nós vamos pegar, dobrar essa parte aqui, ó. Ele tá do lado direito e vamos dobrar aqui e alinhar bem alinhadinho aqui, ó. Tá? Bem alinhadinho. Essa costurinha, gente, tem que ser mais ou menos de um centímetro e meio agora. Pra não correr o risco de abrir e desgarçar a nossa fraldinha, tá? O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos costurar toda a volta, deixar uma abertura pra desvirar. Vamos passar a costura também aqui na dobrinha também, tá? Aqui onde o tecido é dobrado, nós vamos passar também a costurinha, tá? Então, ó, vamos costurar. Começar aqui, vem toda a volta e para aqui e deixa uma aberturinha para desvirar. Ó, costurei tudo e deixei a aberturinha aqui. Aqui embaixo, onde tem o barradinho, pra não ficar muito grosso, corta só o biquinho, tá? Mas não muito perto da costura, só um pouquinho do biquinho pra ele não ficar com tanto volume, tá? O restante não pode. Veja, conseguem ver? Ó, 1,5 centímetro que eu deixei, que eu fiz a barra, ó, tá?
Porque se fizer muito na beirinha, ele vai acabar esgarçando e a gente não quer. Então, você vai costurar esse com 1,5 centímetros a mais, tá? Aqui tá a nossa abertura. Agora, nós vamos passar uma costura em toda a volta dele pra fixar bem a fraldinha, tá? Então, você passa a costura em toda a volta. Com essa costura, você já acaba aproveitando e fechando aquela parte que tava aberta, ó. Tá? Você vai passar todinha na volta. Já passei, ó, todinha a costurinha aqui na voltinha, ó, pra fixar bem. Aí, pra não ficar o tecido solto, quando a mãe usa, fica aquele tecido solto, você passa aqui, ó, você pega aqui, ó, dobra na metade e dobra na metade de novo, certo? E faz uma marcaçãozinha. Vocês não vão conseguir ver muito bem, mas, ó, amassando já faz um xizinho. Então, você só passa uma costurinha só pra fixar os paninhos um no outro. Assim, quando a mamãe for usar, ela não vai ficar com aquele pano solto, sabe? Aqui... Se quiser só aqui no meio, pode. Eu prefiro passar aqui e aqui. Aqui eu passo a partir daqui, eu não passo no barrado, tá? Eu passo somente aqui, ó. Só no meio da fraldinha mesmo, que é só pra segurar e o tecidinho ficar todo mundo presinho aqui. Que aí não fica aqueles panos soltos, né? Fica o paninho assim. Nosso paninho de boca já tá pronto. Agora, vamos fazer a nossa bolsinha. Os dois paninhos já estão prontos. Agora, vamos fazer a nossa bolsinha. Então, vamos pegar aqui um pedaço do nosso viés. Como ele já tá dobradinho, vamos colocar nessa parte que tá reta. Ó, é muito facinho fazer essa bolsinha, tá, gente? Muito facinho mesmo, ó. E passa aqui na parte reta. Essa bolsinha é bom para você fazer para todos os seus produtos, sapatinho, fica muito bonito você entregar dessa forma, sabe? Fica bem bonitinho mesmo. A cliente vê o capricho que você tem com o seu produto, né? Ó. Passei já aqui, ó. Então, agora, nós vamos só aplicar o viés aqui em toda a volta. Aqui, ó, na pontinha, nós vamos pegar aqui, ó, ele, tá? E vamos dobrar aqui. Ó, coloca o plástico aqui em cima, dá pra ver? Ó, o plástico tá vindo em cima do viés, ó. E aí, a gente vai fazer uma dobrinha aqui, ó. Tá? Igual a gente sempre faz todos os viés. E vamos dobrar novamente, ó. Cuida pra esse quadradinho ficar bem bonitinho, bem certinho, tá? E aí, você vai encaixar... Ai, o outro que é maior. Desculpa. Deixa eu só ver esse aqui. Que a minha faixinha... Uma eu fiz... É, como eu fiz ela menor, então... Uma delas tá menor, não vai dar pra dar a voltinha aqui, ó. Dobra bem bonitinho, coloca ele bem bonitinho aqui, ó. E coloca o grampinho. E aí, você vai encaixar toda aqui na volta, ó. Como a gente sempre faz todos os viés. Eu vou colocar e já volto pra mostrar pra vocês. Ó, como eu coloquei em toda aqui a volta. Nos paninhos de boca, por ser uma peça pequenininha e que vai sempre na boquinha da criança, eu não gosto de colocar minha etiqueta, tá? Mas se quiser colocar, pode colocar. Eu não gosto. Porque é um tecido, uma peça que vai ser lavada muito, manuseada muito. Tem vezes que a etiqueta, ela é mais durinha, porque é cetim, então pode acabar machucando o bebê. Então, eu não gosto de colocar. Mas se quiser colocar, aí eu aconselho colocar, tipo, aqui, no barradinho. Porque a mamãe vai usar essa parte aqui, onde tá a fraldinha, né? E aqui no barrado é, é a parte que menos usa. Então, você colocaria a sua etiquetinha, tipo, aqui embaixo, ó. Coloca aqui, ó, tá? Coloca aqui embaixo. Que aí não vai atrapalhar o uso da peça, tá bom? Mas eu prefiro não colocar.
Aí eu coloco na embalagem, aqui na nossa bolsinha, ó. Aí eu coloco aqui, ó. Porque essa peça ela vai usar bastante, né? Vai guardar bastante, vai depois usar com outras coisas e sempre a nossa marca vai estar aqui, tá? Então, ó, depois que eu coloquei todo o viés, agora eu só costuro todo mundo. Ó, já costurei, tá vendo tudinho? Aí, eu sempre falo que tem que deixar aquela margenzinha, ó, coloquei o botãozinho. A gente acha aqui o meio, ó, marca aqui, dobra aqui, marca e coloca, ó, o botãozinho. Olha a bolsinha que fica uma graça. O paninho pode até acabar, mas a bolsinha a mamãe acaba usando mais vezes, né? Aí, assim, ó, como que eu dobro o paninho, ó? Eu pego ele, no meio eu trago uma partezinha, porque assim ele fica mais bonitinho ali no pacotinho, tá? Não fica aparecendo aqui as laterais, ó. Dobro de novo no meio e trago pra cá. Ó, os dois, ó, coloco aqui. Olha aqui, um paninho de boca com uma bolsinha dessa já agrega muito valor. Já muda totalmente o valor, né, gente? A apresentação é tudo, né? Olha que graça que ficou. Que nem eu falei, ó, do sapatinho, ó. Olha que lindo que fica você. Aí você faz um pouquinho menor, né, pra poder pôr o sapatinho. Olha que graça que fica quando você também faz pro sapatinho. Olha que lindo. Pode fazer o kit do sapatinho com o paninho, com o babador e colocar aqui, ó. Coloco um babador ou um paninho de boca. Ó, são ideias que vão surgindo, ó, ó. Você entrega um produto assim, é outra coisa, né? É outra apresentação, até agrega valores no seu produto final, certo? Quando você tem uma boa apresentação, você até agrega valores, né? Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Se gostaram, deixa um joinha, compartilhe com uma amiga, se inscreva no nosso canal. E não esqueça que aqui na descrição do vídeo tem todos os contatos dos nossos parceiros e os nossos telefones também. Tá joia? E faça parte do nosso grupo lá no Facebook. Um grande beijo e até o próximo vídeo. E tchau!